casa e o IFP Movimento. Nós vamos falar hoje de um assunto bem interessante, é sobre uma das modalidades, se tocar ao piano. Piano a quatro mãos, em que uma pessoa toca do lado esquerdo, outra à direita, cada um representando as mãos do piano. Nós vamos ver agora uma aluna do campus paulistana, Cássia Coelho, do terceiro ano de mineração, em que ela vai tocar comigo uma peça no teclado da instituição, mostrando como funciona essa modalidade. Então, aprecie sem moderação. Após essa belíssima apresentação da Cássia, vamos ver também uma peça bastante conhecida, que é Greensleeves, que é de autor anônimo. Eu fiz um arranjo para quatro mãos e chamei o aluno James Cavalcante, do segundo ano de mineração, para tocar comigo. Apreciem. Não esqueçam que esses vídeos com os alunos já foram gravados no começo do semestre. Por causa da pandemia, está todo mundo de quarentena em casa. Então, fique em casa também e aprecie o que o IFP tem a oferecer para você em movimento. Até a próxima!